Sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 74ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do segundo período da 18ª legislatura. Ao segundo secretário, a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.824. Ata da 73ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do segundo período da 18ª legislatura. Aos 24 dias do mês de novembro do ano 2020, sob a presença do vereador Bruno Hartmann, reunir os 15 senhores vereadores, em sessão remota. Ausente o vereador presidente Ivone Schirmer. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. Foi lido o expediente que deu entrada na casa, ofício 485 do prefeito, em exercício Juliano Polese, informando o envio de ofício para o governador Daniela Rainer para conhecimento dessa casa legislativa, onde solicita a ativação dos leitos do Hospital Teresa Ramos. Ofício 031 da direção-geral, que encaminha em anexo a forma sintetizada a prestação de contas relativos aos recursos e despesas da Câmara de Vereadores, referente ao mês de outubro de 2020, para que seja dado conhecimento ao plenário. Foram deferidas as indicações de número 3.533 a 3.546, com a manifestação dos seguintes vereadores, Ivanildo Pereira e Osni Freitas. Ordem do dia, foi apreciar e votar a matéria constante da pauta, de informação, número 237, moção legislativa 321 e 322, requerimentos 169, 170 e 171. Todos aprovados. Horários partidos, PSD, vereadora Aida, PSL, Luiz Marim, PC Chagas, Podemos, Thiago Oliveira, pequeno expediente, Aida Over, Maurício Batalha, Machado, Jair Júnior e Amarildo Farias. Nada mais havendo, foi reunião encerrada às 8 horas e 46 minutos, convocando seus vereadores para a próxima sessão ordinária, no dia 30 de novembro, às 18 horas, no mesmo sistema remoto. Sala de sessões, de 4 de novembro de 2020. Em apreciação, discussão, a ata. Não havendo discussão, aprovado. Ah, preciso de uma caneta preta daí para. Convidamos a todos para em pé acompanharmos o momento bíblico. Leitura do livro de Joel, a salvação definitiva. Naquele dia, as montanhas destilarão vinho, o leite manará das colinas, todas as torrentes de Judá jorrarão. Uma fonte sairá do templo do Senhor para irrigar o vale das acácias. O Egito será todo assolado. Edom será um deserto devastado por causa das violências cometidas contra os judeus e por causa do sangue inocente derramado em seu solo. Mas Judá será habitado perpetuamente e Jerusalém de idade em idade. Vingarei o seu sangue e não que não tinha ainda sido vingado, e o Senhor habitará em Sião. Palavras do Senhor. Ao primeiro secretário, leitura do expediente e proposições. Ofício 62/2020. Com os meus cumprimentos, em primeiro deixo informar que dos valores já depositados junto ao Fundo Municipal de Saúde deste município, relativos a recursos da nossa cota parte da portaria 1666, de 1º de julho de 2020, foi autorizado o secretário municipal de saúde, senhor Cláudio Camargo, a distribuir esses valores para os beneficiários abaixo transcritos. Deputada Carmen Zanotto. Ofício 512. Ofício número 502 do Gabinete do Prefeito. Encaminhamos para análise e apreciação dessa Casa Legislativa um projeto de lei que acresce itens de tipologia construtiva na tabela 4, valor do metro quadrado de edificações da planta de valores do município de Lages, de que trata a Lei Complementar 79 de 1997. Prefeito em exercício Juliano Polese Branco. Projeto de Lei Complementar 016 de 2020.
que acresce à tabela 4 o valor de metro quadrado da edificação. Prefeito em exercício Juliano Polese. Projeto de lei 119/2020 denomina a rua Domingos Valente Júnior. Vereador Maurício Batalha. Emendas ao orçamento. Vereador Jair Júnior, emenda supressiva 01, 02, 03 e emenda modificativa número 01, 02, 03, 04, 05, 06. Emenda aditiva, vereador Jair Júnior, emenda número 016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. E emenda aditiva ainda, 026, 27, 28, 29, 30 e 31. Todas do vereador Jair Júnior. Era esse o expediente, presidente. Obrigado, vereador. Todos os projetos e proposições serão encaminhados às comissões para análise. Vamos às indicações. Vereador Luiz Marim. Dispensa. Vereador Maurício Batalha Machado. Dispensa. Não? Vai falar. Vereador Maurício Batalha vai falar. Boa noite, presidente. Está com um pouquinho de pressa hoje, que eu estava resolvendo os negócios aqui. Obrigado. Boa noite, senhores vereadores. Senhor presidente, primeira situação, tem o vereador Chagas vai gostar e vai com certeza auxiliar, reforçar. Nós precisamos que se realize as obras de pavimentação asfáltica na rua Irmão Joaquim, localizada lá no bairro Tributo. Porque essa rua tem vários trechos pavimentados, né, vereador Chagas? E alguns entre trechos não pavimentados. As empresas que fizeram os loteamentos, pavimentaram onde era em frente os loteamentos, e nas áreas em que era área pública ou de terceiro que não foi loteado ainda, o asfalto não existe. E esta é uma via, senhores vereadores, importante, porque ela hoje tem afogado muito o trânsito na rótula do shopping, da van, né? E seria uma forma de desafogar ali no horário de pico, as pessoas irem até a rótula do aeroporto, e voltarem e entrarem pela Irmã Joaquim, né, vereador Chagas, que também vai sair no cemitério público novo, e também as pessoas que quiserem sair do bairro, também saindo por esta via, né. Então, seria uma obra de necessidade, em virtude que ali vários outros loteamentos estão sendo implementados. O fluxo de veículos será muito maior, e ali são, o vereador Chagas pode dizer, mas eu acho que é quase 2 mil lotes ao redor do shopping ali, né, que deve sair. Pode, eu só vou concluir e dou um minutinho final, sempre lembro, vereador Chagas. Outro é o nivelamento, alargamento, cascalhamento e limpeza da antiga BR, né, estrada BR-2, e também da estrada dos Morrinhos, que como eu falei já esses dias, já solicitei, mas as amarelinhas parece que deram uma descansadinha aí, precisa fazer porque é o momento de escoamento, de produção, de grãos, de gado, final do ano, início do ano, então a secretaria, a gente sabe que final do ano dá uma parada aí normal, né, das férias, do recesso, mas se possível, antes do recesso, houver essa possibilidade, o vereador Gerson sabe que vai muito lá para a Coxilha, que é uma necessidade, não pra, só para o turismo, né, ainda mais no final do ano agora o turismo, mas também a questão do escoamento de grãos, da safra, do gado, então é muito importante que essas duas vias, como as demais vias do município, também estejam em condições. A gente sabe que não é fácil, mas a gente está solicitando aí, pedindo para a Secretaria de Agricultura dar um jeito. Vereador Chagas, pode usar os 50 segundos aí, mais os 30, que tem sem problema, meu vereador. Está à disposição. Só quero colocar, boa tarde, vereadores, amigos. Só quero colocar, vereador Maurício, que essa rua, Irmão Joaquim, um pedaço, eu acho que nós temos que pensar mais tarde, é fazer ela inteira, porque aqui afeta do aeroporto, né, que falta, né, do Hortão até Irmão Joaquim. Vem aquela verba que é da Carmes da Noto, né? É um pedaço para fazer um pedaço de 300 metros, mas vai faltar 700 metros para fazer terminar. Então, essa emenda vai ser dia 18, a licitação, dia 18 de dezembro, essa de 476 mil, vai sair dia 18 de dezembro, tá? Só colocar essa. E parabéns pela matéria, foi bem lembrado.
né? Porque isso aí foi feito um projeto, depois foi feito outro, né? Agora que foi aprovado o projeto, e dia 18 de dezembro que vai ser a licitação. Mas assim mesmo agradeço, porque nós precisamos fazer mais um pedaço da Irmão Joaquim, mais 700 metros, para nós poder fechar até o aeroporto que está pronto. Pois não, vereador? A gente fez em conjunto com a deputada para conseguir essa verba, né? Então também tem que relevar o seu. Esse aí não dá de dar mais, né? Vereador Maurício Batalha, desculpe ali pelo aceleramento, a aceleração das suas indicações. Vereador Pedro Figueiredo. Vai falar, vereador Pedro Figueiredo. Tenha bondade. Está escutando aí, do bom, senhor presidente? Então, boa noite, senhor presidente, aos demais vereadores, pessoal que estão em casa pela rede de comunicações, senhor presidente. Então, senhor presidente, solicitar uma drenagem na rua Agostinho de Oliveira de Córdoba, no bairro Araucária. Também solicitar um recap do assaltamento na rua João Cláudio Farias, localizado no bairro Caroba. Solicitar construção de boca de lobo na rua Fortaleza, próximo ao número 1352, no bairro Santa Helena. E o vereador Chagas e o vereador Maurício estão discutindo aí na hora das indicações, não dá, senhor presidente? Tem que ser só na ordem do dia daí. Valeu, muito obrigado, senhor presidente. Vereador Pedro Figueiredo, mas daí o tempo, se eles quiserem ceder, tá no regimento interno. Mas valeu a dica, meu amigo. Vereador Ivanildo Pereira. Dispensa? Ele não se manifesta? Dispensa. Vereador Amarildo Farias. Dispensa. Vereador João Maria Chagas. Dispensa? Presidente, o Vanildo está levantando a mão, não sei o que ele quer. Acho que ele pulou. Acho que pulou aí o Vanildo. Ele está reclamando, senhor aí, ó. Aí, eu quero fazer só um pedido. Ali na rua, Sotelho, da Rocha, bairro Contra Dinheiro, senhor presidente, precisa ter uma melhoria melhor. A sinalização, né, horizontal, vertical, ali naquelas ruas, tem que ter uma sinalização melhor, fazer uma pintura melhor naquelas avenidas, que ali passa muitos carros e não tem aquela visibilidade, aqueles quebra-mola, não tem nada, não tem mais nada de tinta em cima. Então, eu gostaria que a prefeitura fizesse desse uma melhorada naquela avenida completa. Obrigado, senhor presidente. Vereador Ivanildo, quer falar? Ah, agora sim. Solta o do vereador Ivanildo, por favor. Vereador Ivanildo. Deu certo, presidente? Está me ouvindo agora? Ah, só para minhas indicações, passou ali, eu não coloquei aqui à disposição, agora estou colocando à disposição do presidente, né? É, no bairro Ipiranga, né, efetuaram um patrulhamento, cascalhamento na rua Silvério Ribeiro dos Santos, e no bairro Vista Alegre efetuaram colocação de tubos na rua Adriano Martins da Silva. Bairro Vista Alegre realizaram manutenção de na rua Sinalizador da Silva. E também no bairro Glória Azul efetuaram patrulhamento e cascalhamento na rua Tacílio Canani. A gente esteve lá, os caras do Glória Azul estão reclamando lá, senhor presidente. Então, o senhor faz um favor para a secretaria o quanto antes, porque estão reclamando, pediram que com urgência essa rua lá. Então, por isso que a gente pediu para colocar, porque vieram reclamar aí, nós estivemos lá olhando, realmente está com grande necessidade. Seria essas hoje as minhas indicações, sendo concluída, nós voltei a agradecer, tá? Obrigado, uma boa noite. Muito obrigado, vereador Ivanildo. Ao primeiro secretário, a leitura da ordem do dia.
Voltou. Estou aqui, meu presidente. Vamos lá, ordem do dia. Projeto de Lei Complementar 014. Altera dispositivos da Lei Complementar 154, de 24 de outubro de 2001, que dispõe sobre a reestruturação do Instituto de Previdência do município de Lages. Poder Executivo. Em discussão, com a palavra, o líder do governo, vereador Gerson. Eu acho que ele tem que ativar o sinal. Aí, agora acho que deu. Senhor presidente, boa noite. Cumprimento Vossa Excelência, vereador Bruno, os vereadores, as pessoas que nos assistem, nos veem pelos meios de comunicações. Senhor presidente, o projeto de lei 014 trata de uma alteração do mandato do Conselho Fiscal e do Conselho Administrativo do Lages Previ. Só para dar um exemplo, vai ser como os como senadores, né? Intercalado o período de cada mandato, sendo prorrogável por 3 vezes. Então, se não me engano, são 4 conselheiros, cada mandato renova 2. Se justifica isso pelo fato de sempre ter pessoas experientes dentro dos conselhos, tanto administrativo quanto conselho fiscal, e também uma determinação federal, senhor presidente. Obrigado, peço vênia dos vereadores para que aprovemos o projeto 014. Continua em discussão. Projeto de lei complementar 014. Vereadora Aida. Vereadora Aida, desbloqueou o seu som? Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereadora Aida. Está me ouvindo? Sim, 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 agora sim, bem. Eu acho que estou com problema no som. É, aqui para nós está travando, vereador, acho que é o seu sinal, que está travando aqui até na nossa imagem. Internet, eu acho que é. É, tá bem, tá quadro a quadro, né, não tá... Se ela desligar o vídeo, pode ser que ele discutiu na sociedade. Vereadora, tente desligar o seu vídeo e deixe só o áudio, ver se de repente melhora um pouco a sua internet para a gente ouvir. Boa noite, presidente. Agora sim. Boa noite, presidente. Boa noite. Senhor presidente, melhorou assim? Melhorou. Eu vou deixar para fazer minha pergunta depois de aprovado o projeto, porque está ruim realmente o sinal da internet. Desculpa. Agora, nessa sua última fala, não cortou nada. A senhora falando que ia ver depois, não cortou então nada. Então, vou perguntar. Para o vereador Gerson, qual é o critério que vai ser conselheiros saiam e 2 entrem? Não deu. Depois, vamos pôr em votação... Aí depois, restabelecendo a conexão, desculpa, vereadora, depois restabelecendo a conexão, a gente volta a conversar. Votação? Continua em discussão? Mais alguém querendo discutir? Vereador Marim? Boa noite, presidente em exercício. Eu só estou entrando para a vereadora Aida quer saber do vereador Gerson qual é o critério para quem entra e quem sai. Pelo que eu entendi, ela quer saber o critério. Então, ele pode já responder antes da votação. Obrigado.
perguntou o que ela queria perguntar. Vereador Gerson, com a palavra. Senhor presidente, os critérios seguem os mesmos. O que muda, de fato, são o tempo, o período, vereadora, dos conselheiros. Então, se eles são eleitos 4 por 4 anos, agora, eles, quando for renovado, será renovado só 2 e 2 ficam. Como se fosse no Senado, que elege 8 senadores e daqui a pouco 4 senadores se reelegem, 4 senadores passando os 4 anos, 4 vão para a reeleição e os outros 4 permanecem. É intercalado, na verdade, né? São os conselheiros, sempre vai ter 2 conselheiros que serão sempre, não fixo, mas sempre 2 conselheiros que terão a experiência de manter os outros 2 novos, por exemplo. Essa é a ideia, né? E segundo a portaria do Ministério. Então, seguindo, na verdade, essa portaria. Eu lá escrevi, o Executivo está seguindo essa portaria, né? Que exige que tenha essa... de cada quatro, 2 se elegem e 2 permanecem na casa. Esse é o objetivo. Muito obrigado, vereador Gerson. Alguém mais querendo discutir o projeto? Jair, quer discutir? Não, só levantou a mão sem querer. Não. Não havendo mais discussão, botamos em votação. Aprovado. Projeto de lei 094. Dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária 2021 e das Providências. Poder Executivo. Em discussão, projeto de lei 094, com a palavra vereador Gerson, líder do governo. Boa noite, senhor presidente. Cumprimento Vossa Excelência, os vereadores, pessoas que nos assistem, nos veem pelos meios de comunicações. Então, a LDO, então já participamos de várias audiências públicas sobre a LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, hoje estamos aprovando ela para assim poder seguir com a LOA, na verdade, né? Nós aprovamos a LDO, que ela nos dá as diretrizes para a gente aprovar a LOA para 2021. É somente isso, senhor presidente. É só venda dos vereadores. Muito obrigado, vereador Gerson. Em discussão, projeto de lei 094. Não havendo discussão, botamos o projeto em votação. Aprovado. Requerimento número 172. Em relação à manutenção dos parques infantis das unidades estaduais do ensino do município de Lages, vereador Chagas. Em discussão, o requerimento número 0172, do vereador João Maria Chagas. Senhor presidente, os vereadores, nós fizemos um início do ano, mandamos para o Estado, onde vários colégios do Estado não tinham manutenção dos parques infantil. Aí mandamos um pedido de informação à Gered, né, a dona Cláudia, e ela deu a resposta que seria feito mais tarde. Mas pelo que nós vimos aqui, senhor presidente, a gente está caminhando aí na rua, aí nos bairros, não foi feito em poucos bairros, foi feita a manutenção. Alguns colégios fizeram sim, e outros deixaram de lado. Então, a gente está perguntando, para que possa nos ajudar,
né? Que faça agora, que tudo tem parado aí, essa pandemia, parado, as coisas paradas, que o governo do Estado fizesse a manutenção desse parque que falta. Então, estou perguntando, a manutenção necessária foi realizada? Se sim, quando e quais unidades? Se não, para quando será programado realizar essa manutenção? E de 26 de outubro, de setembro, aliás, né, essa casa enviou uma moção 385/2019, da minha autoria, né, solicitando que foi feita também essa manutenção. Como também o Centro Educacional. O Centro Educacional foi do tempo do João Cardoso, que era da CDE, né? A CDE pagou 5 milhões para o Centro Educacional colocar uma rede nova no Centro Educacional. A empreiteira comeu 5 milhões de Estado, ele mesmo confessou que... E não foi feito nada, nada, nada dentro do Centro Educacional. Foi feita a manutenção fajuta, né? E ainda bem que o João Cardoso foi honesto e falou, não foi feito, que a empreiteira não fez nada dentro do Centro Educacional. Então, eu gostaria agora também que os parques fossem realizados, algum colégio do Estado que tem, que os parques fizessem essa manutenção dos parques, que é muito necessário para as crianças brincar. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Chagas. É em discussão, requerimento 0172. Não havendo discussão, botamos em votação. Aprovado. Horário dos partidos. Democratas. Dispensa. Ele fez assim e fez assim, eu não entendi. É assim. Ah, não, dispensa. PSD. Vereadora Aida. Vereadora Aida, a senhora tem que liberar aí também. Ok. Está, senhor presidente, está me ouvindo? Positivo. Está me ouvindo, senhor presidente? Sim, sim. Eu gostaria de saber como ficou a solicitação do envio da correspondência ao governo do Estado, solicitando a abertura dos velhos e novos, não sei mais, leitos da maternidade para receber os pacientes de Covid. Se foi enviado ofício, se foi marcado reunião, porque eu fiquei aguardando durante a semana um retorno e eu não obtive. Ok, vereadora Aida, foi mandado um e-mail para a vice-governadora e governadora, então, em exercício, Daniela, e ela disse que não ia marcar agenda nenhuma até saber o desenrolar do governador Moisés. Ele voltando, foi mandado e-mail, está sob apreciação da Casa Civil, é isso? Da Casa Civil, para ver a viabilidade de marcar esse horário. Então... Pode ir primeiro. Tem que ativar de novo, vereador. Diário. Fique mantendo contato diário com a assessoria do governo para que a gente possa obter uma... Pode... cortou um pouco, mas eu entendi. Para manter contato diário até ser marcada esta audiência ou esta reunião. Era isso? Obrigado, vereadora. Mais alguém do PSD? Pedro Figueiredo? Bom, senhor presidente, queria só ver se tem como mandar um ofício de condolência, que eu me esqueci, tem como ou não? Sim. O Antônio Correia Filho, que faleceu,
do Covid-19 aí, que trabalha na secretaria aí, da infraestrutura aí. Fala, vereador Maurício, quer uma parte? E o vereador Pedro, o senhor falou que nós estávamos debatendo na hora errada, e nós não estávamos debatendo, viu? Como às vezes a língua é o chicote da nádiga. Não, mas viu, é assim, no mesmo que... momento, não é meio momento, mas o senhor tem, acho que o Correia merece. Um abraço, vereador. Valeu, cara. Só isso, senhor presidente. Obrigado, Pedro Figueiredo. Mais alguém do PSD? PSL. Vereador Marim. Ele tem que desativá-lo também, eu acho. Tem que ativar o som aí também, hein, vereador. Não está saindo som, o senhor tem que ativar o som aí do seu computador. Aí, agora sim. Não, está ativado agora, mas é que o ativo aqui parece que desativa lá, mas agora deu, né? Lembra do nosso compromisso, né, presidente? Mas daí sai, né? O negócio é comer e beber. Eu até entrei em contato, porque eu precisei de umas informações com o diretor ali da maternidade, do hospital. Então, dois leitos abriram a mais. E nesta semana, eles vão ativar mais quatro. Esta é a informação. Entendeu, presidente? Que vão ativar mais quatro esta semana, que se inicia hoje, e dois, se não me falha a memória, foi na sexta. Mas, enfim, já é mais meia dúzia e, certo, virá mais. Mas eu não estou respondendo indagação de ninguém, estou dando uma informação que eu tive. Outra coisa, eu fiz agora mais 18 indicações e eu espero que até elas sejam atendidas, que eu acho difícil, né? Indicações pequenas, boca de lobo, aquelas que vocês conhecem tudo. E também eu gostaria de saber, presidente, porque se eles pararem com as obras, que sempre é o normal, depois que passou a eleição, né? Com essa montoeira que tem por aí, daí podia atender as minhas 3 mil indicações, que foi atendido umas 20, daí podia até o final do ano fazer essas pequenas, né? Que daí o povo fica faceiro, alegre, né? Mas, se alguém quiser ir usando o tempo, pode usar, porque eu não quis discutir as indicações, e no horário dos partidos agora eu vou liberar, porque amanhã tem mais, né, presidente? Exato, vereador Marinho, exato. E muito boa a notícia dos leitos, né? Precisamos cada vez mais, mas tudo que venha a somar e a agregar é muito importante. Mais alguém do PSL? Vereador Ivanildo, não? Vereador Lucas, também não? PSC? Vereador Chagas, não? MDB? Vereador Chagas, não? Vereador Chagas? Depois, então, corta o vereador Chagas. MDB? Não. Podemos? Não. Vereador Jair também não? PDT? Não. Não. Cidadania? Vereador Maurício Batalha. Mais uma vez, boa noite, senhor presidente. Exercício, Bruno Hartmann. Demais vereadores, a vereadora Aida, boa noite. O Pedro Figueiredo, só fui dar uma brincada com o senhor ali para dar uma descontraída, que o senhor, eu e o vereador Chagas não estávamos debatendo naquele momento, né? Estávamos só falando da irmã Joaquim, lá, a emenda que o vereador Chagas brigou junto comigo para conseguirmos viabilizar, é um mérito dele que a gente conseguiu articular junto à deputada. E vindo aqui dizer que a deputada hoje mais uma obra realizando aí, vereador Bruno, que é o início das terceiras faixas da 282, do trevo da SC-114, com o Patrocínio Costa, conhecida como Subida dos Índios, teremos terceira pista. É um documento que encaminhei, vereador Jean-Pierre, até fazendo justiça, vereador. Nós encaminhamos requerimento 092-2019, solicitando essa obra em 2019, e eu, este ano ainda, em agosto, também solicitei, reforcei ao DENIT, com cópia para a deputada, né?
para que saísse essa obra. E graças a Deus está saindo, e não só ela, mas está saindo também o inverso, a subida que passa ali na entrada da SC-114, também que vai para o painel São Joaquim, em direção aos Índios. Nós teremos terceira faixa nos dois sentidos, né? Que ali o bastante fluxo vai ajudar bastante a segurança e a trafegabilidade. Então, mais um recurso de emenda deputada vinculada ao DENIT, né? Ela anunciou hoje que foram através de verbas dela. Temos aí também da irmã Joaquim, ali, que o vereador Chagas falou, 467 mil, dia 18, será licitado. Tivemos ali do Frei Rogério várias obras ali ao redor do fórum com emenda deputada, né? Lá o vereador Pedro também foi agraciado com alguma coisa lá. E estamos brigando, vereador Osni, ainda pelo aquele valor lá que nós combinamos com o senhor, não esqueci daquilo lá. Mesmo não estando no mandato, né, que não nos foi dado aí, nós temos que acatar a vontade popular, nós vivemos uma democracia, mas nós vamos lutar e brigar para que venha na sua região lá uma emenda para que possa ser feita a obra lá, sugerida pelo senhor. É um compromisso meu, eu não posso garantir que vai vir, porque não depende de mim, mas eu posso garantir que vou continuar trabalhando e lutando, não só por esta obra, vereador Osni, pelo compromisso que eu tenho pelo senhor, pela pessoa que o senhor merece, mas várias outras obras, né, vários outros encaminhamentos que a cidade precisa. Não é só sendo vereador, né, eu fui 17, 18 anos, trabalhei na área pública sem ser vereador e consegui alguma coisa, vereador Luiz. Então, não vai ser por isso que a gente vai deixar de arregaçar as mangas e vai se recolher, pelo contrário. Né, a gente vai continuar trabalhando, vai continuar lutando, vai continuar batalhando pela cidade e pela nossa região. Certo, vereador Osni? E dizer que as terceiras faixas, acredito que, pelo que me falaram, em torno de 120 dias, 150 dias ou menos, já estejam implementadas lá. Segurança, agilidade no trânsito, né, uma obra que não atende só nós lajeanos, mas todas as pessoas que usam a BR. E agora nós temos que batalhar, e eu conclamo os senhores que foram eleitos, os próximos vereadores, para que deixe uma marca, junto com as instituições, junto com os outros políticos, que a gente venha brigar para a duplicação da 282, do extremo oeste até na entrada em Florianópolis, né? Acho que nós merecemos aqui uma região que precisa disso. Acho que é isso que nós precisamos. Obrigado, um abraço. Muito obrigado, vereador Maurício. Pequeno expediente. Vereador Tiago Oliveira. Dispensa. Vereador Luiz Marim. Dispensa. Vereador Lucas Neves. Dispensa. Vereador Samuel Ramos. Dispensa. Vereadora Aida Hoffer. Vereador Maurício Batalha Machado. Dispensa. Vereador Pedro Figueiredo. Vereador Jair Júnior. Vereador Ivanildo Pereira. Vereador Osni Freitas Bugre. Ninguém quer falar hoje, eu também não vou falar. Vereador Gerson Omar dos Santos. Dispensa. Vereador Amarildo Farias. Dispensa. Vereador João Maria Chagas. Vereador David Moro. Nada mais havendo, encerramos a sessão e convocamos para amanhã, dia 1º de dezembro, às 6 horas, aqui no plenário. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe a todos nós, sempre.